Senhor, tu sabes que não posso pregar. Bom, se tu mostras o caminho, é dizer, se tu mandas um convite para que eu pregue, então, Senhor, irei. Não é comum que alguém peça a um agricultor de 49 anos para pregar sobre a vinda do Senhor? Era um sábado pela manhã em agosto de 1831. É um começo excepcional para o dia mais importante da vida do agricultor inglês Guilherme Miller. Pois no transcurso de meia hora, aconteceu uma coisa que mudaria sua vida completamente. Entre. Tio Guilherme, nosso pastor não poderá pregar amanhã. Papai me mandou para pedir-lhe que venha e nos fale sobre o que o senhor esteve estudando na Bíblia. Sobre as profecias e a segunda vinda de Cristo. Poderá vir? Como muitos outros que se uniram ao exército de Cristo através dos séculos, Guilherme Miller era um recruta hesitante. Mas esse modesto agricultor de Nova York chegaria a exercer grande influência na vida de milhares e milhares de homens e mulheres ao redor do mundo. Pois ele foi ao campo como agricultor e regressou transformado num pregador. Mas a história de Miller não começa realmente no campo. Coisas que aconteceram na antiga cidade de Roma também tiveram parte. A Capela Sistina, perto da Basílica de São Pedro em Roma, é famosa por sua história e arte. Construída pelo Papa Sisto IV em 1473, é o lugar onde os cardeais da igreja se reúnem para eleger um novo Papa. Em suas paredes e tetos, podem ver-se estas suntuosas pinturas das cenas e dos personagens do Novo e Velho Testamentos. Mas a Capela Sistina também é importante por outra razão, pois foi ali que a profecia e a história se encontraram. Miguel Ângelo nunca imaginou, quando pintou a figura de Daniel, no teto no começo do século XVI, que uma das profecias de Daniel se cumpriria quase 300 anos mais tarde. A profecia do capítulo 7 de Daniel revela que três reinos se oporiam à ascensão ao poder do chifre pequeno do quarto grande império de Roma.
Daniel disse que quando esses três reinos fossem dominados, o povo de Deus seria entregue nas mãos do pequeno chifre, por um período de 1260 anos. Mas como se cumpriria isso? Em 533 d.C., o imperador Justiniano I, soberano civil supremo desta época, proclamou que o bispo de Roma seria o cabeça de todas as igrejas do leste e oeste do seu território. Ao submeter ao Papa toda a autoridade espiritual, Justiniano virtualmente entregou o povo de Deus em suas mãos e colocou a espada civil à disposição do pontífice. Mas o decreto não se executaria enquanto os ostrogodos arianos, o terceiro e último reino que se opunha ao bispo de Roma, governassem a Itália. Seu poder cessou quando as tropas de Justiniano interromperam seu sítio em Roma em 538 d.C. Foi nesse ano que o antigo trono do Império Romano foi finalmente conservado para o papado e o período de sua supremacia eclesiástica começou. Depois de 1260 anos, Napoleão ordenou ao general Berthier que marchasse até Roma e subjugasse a supremacia da Igreja. No dia 15 de fevereiro de 1798, o novo governo republicano foi estabelecido e as armas e insígnias papais foram removidas da cidade. Os acontecimentos históricos cumpriram as palavras da profecia com exatidão. Mais de 100 anos antes, um doutor em divindade da Universidade de Oxford tinha sido o primeiro em declarar que a profecia de 1260 anos terminaria, como ele dizia, um pouco antes do ano 1800. Logo outros disseram o mesmo. Alguns, como José Priestley, o famoso pastor, filósofo e cientista, até disseram que a França seria provavelmente o instrumento que cumpriria com a profecia. Quando o golpe finalmente caiu sobre Roma em 1798, um coro de vozes na Inglaterra, Europa e América testemunhou o fim dos 1260 anos de supremacia papal. Apesar das diferenças de crenças em outros pontos de fé, havia uma união notável nas interpretações proféticas básicas recebida dos primeiros grandes reformadores. Eles ensinavam sobre os quatro impérios universais, as divisões de Roma, a ascensão do anticristo, o princípio do dia por ano e a aproximação do juízo e da segunda vinda de Cristo. Ao interessar-se no cumprimento tão notável da profecia, esses estudantes da Bíblia começaram a dar mais atenção à profecia mais longa do tempo de Daniel, descrito no capítulo 8. A predição se encontra no versículo 14. Em resposta a uma pergunta feita sobre o tempo que a visão cumpriria, quando Deus faria algo sobre o poder devastador que estava esmagando seu santuário e seu povo, a resposta é a seguinte. Ele disse, até 2300 tardes e manhãs e o santuário será purificado. O estudo desse período de tempo tem intrigado estudantes da Bíblia por centenas de anos. Eruditos judeus, desde o começo do século 8, eruditos cristãos, desde o fim do século 13, ao identificar os 2300 dias como 2300 anos. Embora muitos seguiram estudando esta profecia, seu significado ainda era um mistério. O que não deve surpreender-nos, porque em Daniel 8, o anjo Gabriel disse a Daniel que o período de 2300 dias, anos, não se cumpriria até o tempo do fim. Em Daniel 12, o profeta ordenado a selar seu livro até esse mesmo tempo. É evidente que o significado da profecia de 2300 anos não deveria ser entendido claramente, até que o tempo do seu cumprimento se acercasse. Isaac Newton, um dos homens mais brilhantes que já existiu, formulou as leis da gravitação e algumas leis de movimento. Ele também descobriu os segredos da luz e das cores.
Mas o que muitos não sabem é que Newton escreveu mais sobre teologia que sobre ciência, pois ele era um grande estudioso das profecias bíblicas. No livro que ele escreveu sobre Daniel e Apocalipse, ele descreve um princípio relevante relacionado com a profecia e seu cumprimento. É um princípio tão importante que Jesus o expressou a seus discípulos duas vezes, na noite anterior à sua morte, se encontra em São João 13, 14. No capítulo 14, Jesus disse: "Disse-vos agora antes que aconteça, para que quando acontecer, vós creiais." Isaac Newton cria que o desígnio de Deus era que seu povo entendesse as profecias somente quando o tempo do seu cumprimento se apresentasse. E esse princípio profético se apoia nos acontecimentos da história. No tempo em que Roma governava o mundo ocidental, um grande grupo de estudantes contemporâneos da profecia reconheceu a identidade e destino do quarto império profético. Quando Roma começou a dividir-se, outro grupo de comentaristas escreveu do temor que tinham da ascensão do anticristo. Quando o pequeno chifre papal revelou seu verdadeiro caráter e identidade, uma grande multidão de reformadores testemunharam do cumprimento da profecia em muitos países. O Espírito Santo esclarece o mesmo em outros lugares com mais clareza, para que não permaneça nenhuma dúvida, a menos que seja obstinadamente ignorante. Isso também foi proclamado no Velho e Novo Mundo, quase ao fim dos 1260 anos. Mas no século XIX, o foco de interesse em diferentes continentes e países e entre os grupos denominacionais eram os 2.300 anos de Daniel 8. E uma das testemunhas foi o pregador Batista, que nos Estados Unidos chegou a ser o líder do grande movimento que enfatizou a segunda vinda de Cristo no começo do século XIX. Guilherme Miller. Mas que tipo de homem foi Guilherme Miller? Miller nasceu em Massachusetts em 1782. Quando ele tinha 4 anos de idade, sua família mudou-se para Lowhampton, Nova York. Sendo o maior entre 16 filhos, sua mãe, que temia Deus, ensinou-lhe a reverenciar a Bíblia como revelação de Deus ao homem. Aos 21 anos de idade, Miller se casou com Lucy Smith e logo se mudaram a Putney, em Vermont, a cidade natal de Lucy. Ao afastar-se da influência religiosa de sua mãe, Miller foi atraído pela filosofia do deísmo, promovida por seus amigos. Para o deísta, Deus é um tipo de autor ausente que não se interessa por sua criação. Por conseguinte, a oração, a Bíblia ou a noção de um Salvador não têm significado. Mais tarde, em seu livro Apologia e Defesa, Miller fez a seguinte afirmação: "Cheguei à conclusão que a Bíblia era só uma concepção humana, e a rejeitei completamente." Mas Miller possuía qualidades pessoais que incitavam outras pessoas a confiar nele. Chegou a ser o xerife associado e tenente na milícia do estado de Vermont. E durante a Guerra Americana de 1812, ele foi promovido ao posto de capitão no exército dos Estados Unidos. No verão de 1814, ele lutou na famosa Batalha de Plattsburgh, um dos conflitos decisivos da guerra. As forças americanas estavam receosas dos bem treinados soldados ingleses, que eram 3 vezes mais numerosos que eles. Mas a surpreendente vitória serviu para criar dúvidas na mente de Miller, pois o êxito pareceu-lhe ser a obra de uma força mais poderosa que a humana. Em 1815, Miller regressou a Lowhampton e edificou esta confortável casa de 2 andares num terreno de 200 acres, perto de um arvoredo de bordos. Apesar de agora crer num ser supremo, ele ainda não cria que Deus havia deixado alguma revelação por escrito. Mas um dia, ao converter-se de sua pecaminosidade, ele começou a perguntar-se como um ser justo poderia salvar os que violavam suas leis. De repente, a personalidade de um Salvador impressionou sua mente com intensidade. Sentiu que poderia confiar na misericórdia mesmo. Mas existia tal Salvador?
fim de 1816, ele aceitou a Jesus como seu salvador e amigo na Igreja Batista de Hampton, e a Bíblia chegou a ser um deleite. Mas seus amigos deístas foram rápidos em desafiar a sua fé nas Escrituras, como a revelação de Deus. Deixando de lado todos os livros, exceto a Bíblia e a Concordância de Cluden, Miller começou por Gênesis e prosseguiu não mais rápido que o que o seu entendimento do significado de cada texto lhe permitia. Ele passou 2 anos estudando a Bíblia meticulosamente, uma tarefa tão empolgante que muitas vezes passava dias e noites inteiros estudando. E quais foram algumas das conclusões às que chegou em 1818? Tenho certeza que a Bíblia interpreta por si mesma e que é bastante simples para que todos a entendam. Também estou convencido que deve ser lida literalmente, a menos que exista uma prova clara que o escritor está usando linguagem simbólica. E as profecias do Velho Testamento? Reconheço sua forma simbólica, mas elas quase sempre se cumprem literalmente. Tomemos, por exemplo, o nascimento, a morte e a ressurreição de Cristo. Eles foram acontecimentos literais. As suas profecias foram escritas em linguagem simbólica. E o mesmo acontece hoje. Os sinais dos tempos e a presente condição do mundo são iguais às descrições proféticas dos últimos dias. Estou convencido que este mundo tem chegado aos limites do tempo designado. Cristo Jesus está a ponto de regressar em toda a sua glória. A conclusão de Miller foi interessante, pois era contrária à ideia da segunda vinda, que predominava na maioria das igrejas protestantes desse tempo. Essas ensinavam que o milênio, ou período de 1000 anos descrito em Apocalipse 20, começaria com uma conversão mundial. Isto levaria a um reinado milenário de paz e justiça na terra. Então a segunda vinda de Cristo ocorreria ao fim dos 1000 anos. Embora muitos pensavam, reconhecer os sinais de que o milênio estava a ponto de começar cedo nos 1800, Miller, por outro lado, estava convencido que a vinda de Cristo era iminente e que ocorreria no começo dos 1000 anos. Tenho certeza que não erramos com respeito a isso. Só escutem Daniel 8:14. Até 2300 tardes e manhãs, e o santuário será purificado. O capítulo seguinte indica que os 2300 anos começam com o decreto de restaurar e reconstruir Jerusalém em 457 AC, o que significa que o período acaba ao redor de 1843. A Bíblia parece ensinar que o santuário é a terra. Sua purificação deve ser a purificação de fogo da segunda vinda de Cristo. O que significa que nos 25 anos o mundo chegará ao seu fim e Jesus virá. De fato, Miller passou os próximos 13 anos examinando e reexaminando os argumentos a favor e contra sua crença. E todo o tempo sua convicção crescia, em que ele tinha o dever pessoal de comunicar suas conclusões ao mundo. Quando os anos de investigação finalmente eliminaram toda a dúvida, o temor de falar em público se fez presente. Até aquele sábado no Alvoredo de Bordos, em agosto de 1831. Miller acompanhou seu sobrinho Ivan Gifford à casa dos Gifford em Dresden. Considerando a falta de confidência de Miller, seus parentes convidaram os vizinhos à sua casa aquele domingo, em vez de ir à pequena igreja batista. E o texto que usou no sermão, Daniel capítulo 7, interpretando-o como os grandes reformadores que o haviam feito antes dele, mas com o cumprimento adicional dos 1260 anos, em 1798. Foi o sermão de John Knox sobre Daniel 7, em 1547, que iniciou a reforma na Escócia. Mas agora Guilherme Miller avança um passo mais. Ele acrescenta uma interpretação dos capítulos 8 e 9 de Daniel para iniciar o grande movimento do advento no Novo Mundo.
Quando Milly voltou à sua casa, começou a receber convites para pregar em lugares próximos e distantes. Sua segunda série de reuniões se realizou nessa imponente casa de reunião batista em Polney, sua velha cidade natal. Milly nunca poderia ter imaginado com que o passar de 15 anos sua influência se estenderia desde Lowhampton através do mundo. Embora Milly tivesse chegado às suas conclusões pelo estudo pessoal das escrituras, suas opiniões não eram completamente novas. Antes que ele publicasse este livro de dissertações em 1836, já havia um outro 75, disperso pelos quatro continentes, que anteciparam seus descobrimentos. Apesar de suas diferenças culturais e denominacionais, eles concordaram essencialmente que os 2.300 anos se cumpririam na década de 1840. Portanto, a advertência do juízo vindouro e o breve regresso de Jesus Cristo se deu tanto no Velho como no Novo Mundo. Só na Inglaterra, mais de 1.000 ministros a propagaram. Na Suíça, onde era ilegal pregar em favor da igreja estabelecida, as crianças proclamaram o breve advento de Cristo. Nos Estados Unidos, a mensagem de Milly foi ouvida nas principais cidades da nação. Cristo vem, sua vinda é iminente. Estás preparado para encontrá-lo? Ministros de muitas denominações, convencidos da veracidade da mensagem de Milly, se uniram a ele na proclamação. As estimativas contemporâneas calculam que havia entre 700 a 2 mil deles. Representa a segunda vinda de Cristo. E nós também vemos. Organizaram conferências gerais que atraíram muita gente. Dirigiram reuniões campestres, 125 delas entre 1842 e 1844, com uma avaliada audiência total de 500 mil de pessoas. A prensa causou um efeito ainda maior que o evangelismo público. Em maio de 1844, se diz que 5 milhões de cópias de artículos sobre o segundo advento foram circulados. Os pregadores milleritas estavam alertas a qualquer meio disponível para fazer sua mensagem clara e simples. Este diagrama, com as suas fotos e figuras, se enfocava claramente no ano culminante de 1843, a data aguardada para a vinda de Cristo. Mas nem todos levaram os pregadores a sério. Um legislador introduziu um anúncio para adiar o fim do mundo até 1860. Outro ofereceu reservas de lugares por $200 para fugir num balão. Milly sempre havia hesitado em fixar uma data exata. Mas à medida que o ano de 1843 se aproximava, ele foi compelido a ser mais específico. Porque o ano sagrado dos judeus começava na primavera, o ano 2300, contando desde a primavera do ano 457 AC, terá que cumprir-se entre as primaveras de 1843 e 1844. Mas a primavera de 1844 passou e Cristo não veio. Buscando a solução do problema nas Escrituras, os milleristas encontraram a parábola das 10 virgens em Mateus capítulo 25. No versículo 5 leram a frase, e tardando o noivo, evidentemente haveria uma demora. Então eles esperaram até agosto de 1844, quando se deu uma revelação excepcional. Nas reuniões campestres de Exeter, New Hampshire, Samuel Snow, um pregador milerita, eletrizou seus ouvintes. Ele primeiro indicou que, segundo Esdras 7, o decreto para reconstruir Jerusalém, o qual iniciou os 2.300 anos, não começou até o outono de 457 a.C. Portanto, os 2.300 anos teriam que terminar no outono, não na primavera. Mas qual o dia do outono? No seu estudo sobre as festas da primavera e do outono dos judeus, no livro de Levítico, Snow concluiu que Jesus viria no décimo dia do sétimo mês. Melhor evidência indica que o décimo dia do sétimo mês judeu será em 22 de outubro de 1844.
Portanto, em menos de 3 meses, o esposo estará aqui para buscar a sua esposa que o espera. Não é tempo de escutar o clamor da meia-noite? Eis que o esposo vem. Ide e recebei-o. As colinas da Nova Inglaterra logo ressoaram com o clamor da meia-noite. William foi um dos últimos em aceitar essa data. Mas ele e outros líderes pensaram que, se guardassem silêncio, estariam opondo a obra do Espírito Santo. Conforme os dias passavam, muitos foram batizados. Os crentes fecharam seus armazéns, abandonaram seus empregos, confessaram seus pecados e passaram horas em oração. Finalmente, as fatigadas prensas cessaram de imprimir. A tenda de reuniões foi guardada por última vez e os líderes voltaram a seus lares para estar com suas famílias. Deste alvoredo de Bordos, onde Milly lutou com Deus, há um grande afloramento de calcário. Hoje se conhece como a Rocha da Ascensão. Aqui os amigos de Milly se reuniram na terça-feira, dia 22 de outubro, e olhando para o leste, esperaram com devoção a vinda de Jesus. Por todo o país, dezenas de milhares de adventistas, como se chamavam agora os seguidores de Miller, se reuniram nas igrejas, tendas e lares. Mas Jesus não veio. O que havia começado como um dia de doce esperança terminou numa amarga escuridão de desapontamento. Nos dias e semanas seguintes, a humilhação, confusão e dúvida ameaçaram submergi-los. Inevitavelmente, o ímpeto ativo do movimento do Advento cessou abruptamente. Alguns desistiram. Será que Guilherme Milly os havia enganado? Mas Miller nunca abandonou sua fé no breve regresso de Jesus. 4 anos depois do desapontamento, ele construiu esta capela em sua fazenda, atrás da Rocha da Ascensão. Grupo de crentes que continuou compartilhando a esperança de Miller se reunia aqui com ele e sua família. Miller tinha razão em ensinar que Jesus viria outra vez. O Novo Testamento se refere a isso mais de 300 vezes.
E ele tinha razão em dizer que todos se preparassem para a vinda de Jesus. Afinal de contas, Jesus, Paulo, Pedro, João e os cristãos através dos séculos disseram o mesmo. Miller tinha razão ao dar mais atenção a Jesus que a qualquer data específica. E ele tinha razão ao declarar que os 2.300 dias são 2.300 anos. Pois ao estabelecer esse princípio de dia por ano, ele se alienou com muitos estudiosos eminentes da Bíblia de 2.000 anos passados. E ao declarar que os 2.300 anos se estenderiam até a década de 1840, Miller foi só um entre os milhares de estudantes contemporâneos da Bíblia que criam o mesmo. Então qual foi o erro? Em muitos modos, foi o mesmo erro que os discípulos cometeram quando pensaram que as profecias diziam que Cristo viria como um rei. Não foi o erro de um excêntrico irracional ou o imprudente cálculo de um fanático, senão um honesto, mal entendido significado da frase do Velho Testamento onde menciona a purificação do santuário. Mas por que Deus permitiu que o homem que ele havia chamado tão obviamente para um propósito cometesse um erro tão grave? Talvez nunca saibamos a resposta completa a essa pergunta. Mas lembremos que naquele tempo, muitos cristãos criam numa conversão mundial que culminaria com a vinda de Jesus Cristo 1.000 anos mais tarde. Talvez Deus, em seu amor, estava enviando uma alarmante mensagem ao mundo para advertir dos crescentes problemas e maldades que precederiam o iminente regresso do seu filho, antes dos 1.000 anos. O cálculo de Miller sobre a profecia de 2.300 anos de Daniel estava correto. Algo ocorreria no fim dos 2.300 anos, a purificação do santuário. Esse acontecimento demandava grande publicidade e a maior atenção possível. Mas o significado e o propósito do mesmo seriam descobertos por muitos. Miller faleceu apenas 5 anos depois do grande desapontamento do dia 22 de outubro de 1844. Pouco antes de morrer, Miller escreveu esta carta inacabada. Prezado irmão, não posso abster-me de escrever uma ou duas palavras, embora não possa ver. Tudo está correto. O esposo vem, não há dúvida. O rei terá que vir. Levantem suas cabeças. Animem-se, sejam crentes em vez de infiéis. Logo veremos aquele a quem houvermos buscado e esperado.